Sabe, rapaziada do TikTok. Rapaziadinha do TikTok. FD. O Bruninho do Banco. FD. Então, rapaziada, quando bater a meta aí de 3K, mano, eu vou estar lançando um pack de pedestres aí que substitui todas as skins, mano, incluindo as do Samp, beleza? Então vamos logo bater esses 3K que eu vou estar soltando aí esse pack, hein? Com skins exclusivas, rapaziada. Tamo junto. Fiquem com o vídeo. Não quero me derribar. Fuck with them, host.